Fala galera, sejam todos bem-vindos ao canal Amigo das Máquinas. Vocês já estão vendo aqui, né, o capô levantado. Será que deu problema? Vamos falar para vocês aqui o que está acontecendo o Corolla tá aqui com o capô aberto. Beleza, galera? Meu nome é Cristiano e sejam todos bem-vindos ao canal Amigo das Máquinas. Vamos começar. E seguinte, hoje o assunto é falar, assim, uns dias atrás, eu vou deixar aqui na descrição um vídeo, o Marcos Pontes lá de Campinas, um inscrito aqui do canal, entrou em contato comigo e falou sobre um barulho na suspensão do carro dele. Aí eu fiz o vídeo comentando e tal, e falei que quando ele voltasse, tivesse um feedback da concessionária, a gente ia gravar um novo vídeo falando o que a concessionária explicou para ele, qual foi o procedimento adotado e etc. Então hoje é para falar sobre isso. Então esse vídeo aqui é dedicado ao Marcos Pontes, lá de Campinas, ele que é inscrito do canal. Você que quer relatar alguma coisa aqui sobre o seu carro, mostrar um upgrade que você fez no seu carro e tal, entre em contato comigo lá no Instagram, que é conteúdo para o canal. É conteúdo para a gente disseminar para mais pessoas, para mais proprietários, pessoas que gostam de Corolla, pessoas que pretendem ter Corolla ou não, tal. Então assim, é muito interessante essa interação dos inscritos com o canal, tá bom? Galera, vamos falar um pouquinho ali. Eu vou mostrar para vocês. Eu gostaria de lembrar a todo mundo, não esquecer de deixar seu like e se inscrever no canal. Já corre aqui, ó, rapidinho no começo do vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal. É muito interessante porque o algoritmo do YouTube vai perceber que você gostou do vídeo e vai recomendar para mais pessoas. Então é muito interessante você correr lá, se inscrever e deixar seu like. E deixa aqui nos comentários o que vocês acham do que será dito aqui no vídeo, beleza? Eu vou virar a câmera aqui para a gente falar um pouquinho sobre o que ele relatou para a gente. Galera, o seguinte, o Marcos Pontes relatou um barulho que estava aqui perto da suspensão do lado direito. Ele estava achando que, assim, pelo que ele estava escutando, a impressão que dá é de que seja alguma coisa na suspensão do lado direito. Na hora que você passa numa rua mais irregular e tal, e alguns buracos, alguma coisa assim, estava fazendo barulho aqui. Aí ele pegou e levou esse carro na concessionária, o carro dele, né? E mostrou lá na concessionária, eles pediram um prazo para olhar tal, e olharam o carro e deram esse feedback para ele semana passada. O que foi relatado? Foi constatado que esse coxinho aqui, ó, que segura a parte superior do motor, estão vendo? Esse coxinho aqui, que ó, aqui ele tá, é o coxinho do motor, ó, essa peça aqui tá fixa no motor, tá fixada no motor, e aqui essa parte é o do coxinho, é um coxinho hidráulico que tem aqui dentro. Não sei se vocês conseguem ver. Mas segundo ele, a fábrica relatou que esse coxinho estava deslocado. Ele até me mandou foto, eu vou subir foto aí no vídeo. Estava deslocado. Ele fala assim: meu, Cristiano, não sei por quê, no carro nunca bateu em buraco nem nada, mas eles relataram que o coxinho estava deslocado. A mangueira não saiu mais, ó, ela tá firminha aqui agora. Então isso estava fazendo algum barulho, podia estar afetando isso. Realmente foi colocado os microfones, conforme eles falaram, para encontrar essa questão do barulho. Então esse foi o primeiro problema que eles encontraram, ele foi corrigido, e assim, não foi só essa questão, mas esse problema foi constatado e foi corrigido. Vamos falar aqui de um outro problema. O outro problema que ele relatou, eu vou mostrar para vocês, falar para vocês. Deixa eu só virar a câmera aqui e já volto. Galera, um segundo problema constatado pela concessionária foi que o coxinho do amortecedor do lado direito aqui estava desalinhado, não estava correto. Eles acreditam que seja algum problema de montagem. Tanto que no carro que estava lá para test drive na concessionária estava da mesma forma, estava desalinhado, estava incorreto. Então isso aí poderia estar também influenciando no barulho que ele estava ouvindo aqui na suspensão.
Aí foi colocado os microfones e tal, então eles identificaram essas duas coisas, o coxinho lá do motor, que estava deslocado, e essa questão aqui do coxinho do amortecedor. Então assim, ele fala que o problema foi resolvido, tipo 80% do problema foi sanado, entendeu? Então, ainda escuta alguma coisinha. Pelo que ele falou, assim, vai ter que se contentar com isso, não vai ter jeito. Mas assim, menos mal que agora pelo menos ficou pouco. De repente realmente passe a ser uma característica dessa suspensão mais rígida do Corolla, ela fazer esse ruído que ele está relatando. O meu aqui, igual eu falo para vocês, assim, eu ando muito pouco em asfalto irregular. Eu ouvi uma única vez ele fazer um barulho na suspensão do lado direito aqui. Não sei se de repente é porque eu ando muito devagar também, tipo, sem pressa aqui numa cidade pequena, tal, não tem aquele correria, não tenho por que fazer correria, tal. Então assim, mas eu entendo que eu sei que é a questão da suspensão. Alguma coisa de errado pode sim ter nessa questão da montagem, e foi constatado isso no carro do Marcos Pontes lá de Campinas. Beleza, galera? Então assim, você que está com esse problema, tal, que vai estar pensando em levar o carro na concessionária e tal, já comenta isso. Fala para eles que já aconteceu um caso desse, que vocês ficaram sabendo, tal, que esses dois pontos foram relatados como problemas por outra concessionária e tal. No mínimo isso pode facilitar a busca de alguma solução para o carro de vocês, e caso alguém tenha aí a solução definitiva, tal, alguma outra opção ou algum outro relato de coisa que foi, algum problema que foi encontrado, deixa aqui nos comentários ou entre em contato comigo lá no Instagram, CrisADM, e vamos falar aqui para a gente deixar todo mundo no canal sabendo do que pode estar acontecendo, beleza? Então galera, você que assistiu o vídeo até aqui, muito obrigado por ter assistido. Lembrando mais uma vez, não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar o like. Muita gente acaba vendo o vídeo e acaba esquecendo de se inscrever. Então é muito importante se inscrever e deixar o like, beleza? E galera, todo dia vídeo às 17 horas. Eu tô tentando não falhar nenhum dia, por enquanto não tô falhando, mas eu sei que vai acontecer de falhar um dia ou outro e tal. Mas eu tô tentando subir vídeo todos os dias às 17 horas, horário de Brasília, beleza? Então até o próximo vídeo. Muito obrigado, um abraço, galera.